Pessoal, estou aqui, ó, me arrumando meu cabelito aqui. Porque, eita, quase caiu aqui. Porque eu vou passar a noite no carro, mas tem que passar arrumadinha pra esse evento, né, gente? Que eu tô muito feliz, que eu estava aguardando há muito tempo, então. Luca, lembra que você vai dormir no carro, hein? Não esquece disso. Ah, ó, gente, vou passar um desodorante aqui, ó. Que vai que vocês sentem meu fedor. Cheirosa. Acho que eu tô pronta, então. Olá, meninas e meninos! Tudo bem com vocês? Vocês não sabem como eu estava no aguardo desse vídeo. Hoje nós iremos passar a noite no carro! Eu falava pra minha mãe. Oi, mamãe. É hoje que a gente vai passar a noite no carro? Ai, Lu, eu acho que não vai dar. Hoje já passou do horário também, né? Oi, mami. Hoje a gente vai passar a noite no carro? Hoje a gente vai passar a noite no carro, né? Não, amanhã tem que acordar cedo. Oi, mamãezinha linda, maravilhosa. Hoje a gente vai passar a noite no carro, certo? Não, tá muito calor, Luca. Um dia é frio, um dia é calor, outro dia não sei o quê, outro dia é terremoto, outro dia é furacão e nunca eu passava a noite no carro. Olá, mami. Hoje nós iremos passar a noite no carro? Luca, eu tô aqui te gravando, mas eu vou lá me preparar também, vou me arrumar. É, nada de mochilas, né? Ah, mamis, eu acho que é importante a gente pegar algumas coisinhas, né, e tal. Mas, vamos lá, vou colocar aqui o meu tênis. Nossa, eu vou de chinelo, Lu. Não, eu vou levar um chinelo também, só pra mostrar o meu outfit. Gente, deixa eu fazer um comentário. Ah. Luluca, nós só vamos passar a noite no carro. Olha meu outfit. Presta atenção, gente. Eu acho que eu errei no look. Porque era pra ir pra festa? Era pra ir pro shopping? Não, mami. É porque, sabe sim, mami. Quando eu gosto muito de um evento, eu me arrumo pra esse evento. Tênis branco para combinar com as listras da calça. Que parece ser uma calça de moletom normal, mas ela não é. Ela tem um monte de botão na lateral que abre. Abre até aqui, assim, ó, gente. Sei lá, uns quadrinhos ali, todo colorido. Super fashion, eu amei essa calça. Muito obrigada. Para cima, uma blusinha cropped. Uma cropped, é assim? Ah, cropped, acho. Uma cropped amarelinho. Um cropped amarelinho. O patinho azulzinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e amarelo ele ficou. Amarelo. Aí temos colares. Um colarzinho. Ou brinco final, como ficou. Um brinco de carinha, gente. Olha que bonitinho. Pulseiras. Bom, pessoal, então vou arrumar uma mochilinha pra levar pra lá com coisinhas básicas. Bora lá. Ai, Lu, importante dizer que esse vídeo só é possível. A gente mora em um condomínio, então o nosso carro fica ali na garagem de casa, mas tem a portaria, tudo, né, gente? Então aqui dentro é seguro, por isso que nós estamos fazendo isso, de passar a noite no carro. Imagina o que o Luluca está fazendo. Eu cantamos que estar só. Luluca está pegando o quê? Comidas, né, gente? Olha o medo de passar fome, né? Luluca, em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo, Lu. Eu só peguei uma pipoquinha. Tudo bem, vamos com uma pipoquinha então. A Pandoca. Pandoca. E é isso, vamos. Bora, Lu. Bora. A felicidade. Peraí, peraí. Tchau. Bom, então nós vamos. Gente, não posso gritar muito, né? Porque tem as casas aqui, mas... Opa, tem que apertar o botão aqui. Nós vamos passar a noite no carro. Ai, que isso, gente. É o Luca Pai que tá vindo aqui dando... Ai, que susto, fez um barulho aqui, gente. Mas, Lu, a gente nem entrou, você já tá assustada. Eu ia ajudar a pôr as coisas, porque eu já foi embora dormir. Nossa, bom, ó... Não, papi, não coloca no porta-malas, porque a gente vai deitar o banco depois, quando a gente for dormir. Não é agora ainda? Tem que tirar isso aqui, ó. Vai descer agora, não? Não, é assim, a gente vai ter o nosso primeiro desafio. Nosso primeiro desafio é entrar no carro e ter que arrumar o carro com a gente.
dentro. Esse é o nosso primeiro desafio. Nossa, ó, meu pai ajudou tirando essa barra aqui, ó, do carro. Só isso, tchau. E agora tá com tá nas nossas mãos, mami. Vamos entrar? Bora, Lulu. Ai, tô nervosa, não sei por quê. Você primeiro. Tá, vai. Agora você, vem, mami. Não me abandona, hein? Tchau, Lu. Não, mãe. Ai, meu Deus, eu tenho que entrar aqui atrás, junto com você. Ai, mami, por que que eu tô rindo? Mami, empresta a chave, por favor. Tem que abrir uns pedacinhos do vidro, né, pra respirar. Tem. Você fez xixi? Não. O último a sair do carro vence. Nossa, virou prova de resistência. É a prova do líder, Lu. Ai, é bom, né? Ah, é. Melhorou, né? Melhorou, né? Ai, meu Deus. Já lá... vou ter que me virar aqui. Gente do céu. Olha, lá vai tem um carregador, ó. Olha, dá pra carregar. Posso colocar o seu pra carregar? Pode. Vai que acaba a bateria, é, né? Vai que, né? Já coloquei ó, aqui. Primeiro desafio é ficar mudando de banco. Gente do céu. Tá tudo bem aí, mami? Tô indo, Lu. Lá vai ela. Não. Meu Deus do céu, gente. Foi, mami? Ainda não. Agora foi. Tá descalça? Tá de meia. Você deixou seu chinelo aqui, né? Vou tirar meu tênis. Eu tô de tênis. Aí vamos abrir só um pouquinho pra não entrar bicho, né, Lu? É, né, mami? Só um pouquinho, tá bom, assim. Assim, ó. Eu vou abrir um pouquinho aqui também. Só pra ventilar, né, pessoal? Um pouco assim, ó. Abre todo só um pouquinho. Que... aí. Beleza? Tá ótimo, não mami. Entra barato assim, não? Acho que entra, né, mami? Mas tudo bem, a gente releva esse fato. Você trouxe o quê? Um tablet pra gente assistir aí, é isso? Trouxe, mas esse aqui também pode ser nosso tripé de gravação. Oh! Ó, vou colocar pra vocês verem. Pera aí um pouquinho. Ó, dá até pra pôr na câmera cabeção, né, Lu? Não, na de selfie não existe cabeção. Não? Ai, não. Que tristeza. Você tem que vir um pouquinho mais pra cá, mano, pra te aparecer no vídeo. Mas eu tô tão confortável aqui, ó. Ó, gente. Ai, gente, então eu vou vir mais pra cá. Vai, vem um pouquinho, mano, por favor. Ai, gente, a pessoa já tá... Ah, tá desfocando sua cara. Pera aí um pouquinho. E, ó, gente, já estamos aqui no carro. Tá confortável aqui, né, mãe? Eu não sei. Eu tô pensando se é melhor aqui ou se é melhor a gente ir nos bancos da frente e deitar o banco. Ai, mames, mas esse banco aqui deita tudo e fica tipo um camão pra gente. Eu acho bom. Porque, tipo assim, pessoal, a gente vai poder fazer o que a gente não poderia fazer se o carro estivesse em movimento. Ah, é? Tipo, deitar o banco totalmente, deitar em tudo que é lugar, né, mãe? Mas se estivesse em movimento, a gente não poderia, então. É tipo... verdade. Oh, minha mãe tá lá, toda folgada. Eu tô com as pernas pra cima. Toda folgada, né, mami? Ah, tem que ser, né, Lu? Ai! Ai, ai, mami, e aí? O que, que você quer fazer, mami? Que tal? Fale qualquer coisa. Mami, ai, esse banco deita um pouquinho? Ai, deita. Nossa, eu também quero. Como faz isso? Tchau, já vou dormir aqui, ó. Por que, que o seu deita mais que o meu? Escolheram o lado. Porque o seu é de dois, o meu é de um. Ah, não, gente. Vamos trocar, Lulu? Não, agora já escolheu. Vou pôr aqui, gente, na câmera cabeção, só pra vocês terem noção aqui da dimensão. A câmera cabeção fica com uma qualidade um pouquinho pior, mas acho que... Mas é só pra mostrar o como está a Lulu ali, ó. Olha, gente. Tadã! Aí a gente pode assistir alguma coisa aqui na Netflix, se você quiser, ó, mano. Telona, né, Luluca? Ó, que bom, parece uma TV. Cadê o micro-ondas do carro pra gente ter a pipoquinha? Ai, mami, não tem essa pipoca, mas tem essa daqui. Mas, mami, você já quer comer? É, eu tô com um pouco de fome, e você? Então vamos pedir a comida, uma comida, é bom salgado, né, mami? É, eu acho melhor a gente pedir. Nós vamos pedir no iFood? Vamos, e a gente vai ter que pedir pro moço vir aqui, né, mami? Por quê? Você... Morrendo, stories bebendo, stories dançando. Oh, enquanto isso, vamos... Nossa, olha a tremedeira. Enquanto isso, vamos jogar Fale Qualquer Coisa? Você começa. Eu começo? Cabelo. Maquiagem. Óculos. Fala. Almofada. Panda. Ar. Luluca. Ar-condicionado. Carro. Álcool em gel. Banco. Luz. Tablet. Brinco. Anel. Blusa. Camiseta. Pulseira. Você vai ter que imitar uma galinha, mami. Ai, meu Deus, tá bom. Vai, mami. Mami, o pessoal da rua não tá vendo, mas os pandinhas estão vendo, é, mami. É verdade. É qual, popó? Eu acho que é. Popó, essa popó é melhor. Popó, tá bom? Eu acho que tá bom, né, mami? Tá bom. Oi, stop. E, FG. Mami, deixa eu pensar. Nome, letra G. Que isso? Gabriela. Gabriel. Gustavo.
Gustavo. Giovana. Gertrude. Genoveva. Jorge. Gael. George. Giulia. Getúlio. Ai, mama, eu não sei. Acabou, perdeu? Mico para Luca. Ah. Não sei como, mas você vai ficar de ponta cabeça no carro. Tá, gente, calma, que eu acho que é fácil. Peraí que eu vou inverter e pôr na câmera cabeção. Ai, meu Deus do céu. Valeu, mami. Ó, Luca. Valeu, Lu. Ô, Lu, vamos pedir nossa comida? Ah, mami, mas já? É porque demora pra chegar, né? Daí verdade, a gente... Verdade, vamos lá. Atende! Olha, ele segue minha cara, mami. Tipo, seu deito. Olha! Que daorinha! Atende aí, Luca, pai. Olá. Atende! Oi, tudo bem? Uhul. Não, peraí, vou virar de assim. Tá escuro aí, né, papi? É. Então... Ai, ele é vaidoso, gente. Já sabe de quem eu puxei aí, né? Ô, papi, então. Aí a gente vai pedir McDonald's. O que, que você quer comer de lá? Ah, qualquer coisa. Esse lanche. Eu acho que esse não existe, não. Pedido feito. E agora vamos arrumar aqui o carro, mami. Vai ser um desafio, hein, Lu? Vai, hein, gente. Ó, aperta. Será que eu ponho na câmera cabeção? Olha que o carro fez um barulho. Aqui, ó. Oi, oi. Tá difícil aí, Lulu? Não, até que tá fácil. Pensei que seria mais difícil, mami. Ó, agora coloca essas coisas aqui no porta-malas. E aperta esse botão. Que botão, Lu? Aqui, ó. Esse? Eu dos dois lados, por favor. Aí, apertou? Apertei. Agora vai ali. Ali, ó, no puxadorzinho ali. Agora sai daí, menina, senão vai bater em você. Vem pra cá. Ai, que doida, gente. Minha cabeça. Mãe é doida. Pessoal do céu, peraí. Ai, mami! Ai, meu Deus! Ai, o bumbum na minha cabeça! Aê, mami, deu certo? Parece, Lu. Você não vai poder derrubar a comida aqui, hein, Lu? É, mami, tem que tomar cuidado. É, não tá muito acolchoado não, viu? É, confesso que tá meio duro, né? A gente vai ter que... A gente devia ter trazido o nosso futon. Devia, mami, será que cabe? Acho que cabe. Mãe, acho que a gente vai ter que pôr ao contrário. O que é ao contrário? Porque o carro tá assim, ó. Daí a gente vai dormir de cabeça pra baixo. Ah, é? Por quê? É uma rampa. Ah, é, gente, porque é uma rampa, né? E tá caindo assim o carro. A gente ou vai ter que botar ali na rua, é. Ou vai ter que subir de ré. Eu acho que a gente vai ter que pôr aqui, ó. Ah, a gente deitar, né? Aqui nessa cabeceira. Ai, meu Deus. Ai, é verdade, concordo. Parou. Ó, oh, você não pode bater o pé. Tadã! Ô, oh, mãe, eu tive uma ideia. A gente pode assistir assim, ó, Lu, quer ver? Ó, pera. Eu não sei o que eu tô filmando. Gente, mas minha mãe tá filmando nada. Vira a câmera, mami, pra ficar mais fácil. Gente, o que tá acontecendo aqui? A gente fica assim, ó, e aí bota aqui mesmo, onde tava. Tá. E aí a gente assiste. Só que a gente não vai aguentar. Minha coluna já tá doendo, gente. Peraí. Aí, mami, vamos assistir. Esse barulho veio de fora. Mas, mami, a gente tá dentro do condomínio, não tem nada, tá seguro aqui. Fica tranquila. Vamos assistir Monstros S.A. Tá bom. Ah, já é, mami? Já é, mami? Nossa, é aqui! Não, mami, não é isso. Não, mami, é um bug. É um bug, mami. Abaixa. Seus amigos do condomínio. Não cai agora, abaixa. Pra passar o segurança, vai ligar falando que as luzes do carro ficaram acesas. Vai mesmo, gente. Mames, então, já que agora vai ser nossa sessão cinema, vamos assistir. Ai, bati a cabeça. Vamos apagar a luz. Pagar, é. Se não paga, né? Corta. Oxi, a sua não apagou. A gente paga a luz. E aí, a gente assiste. E aí, quando chegar a comida, a gente chama meu pai. Na verdade, ele vai saber, né? Porque o telefone vai tocar. Aí, a gente assiste um episódio que tem 27 minutos.
Aí já deve ter chegado, né? A comida? Combinado, Lu. Então tá? Belezinha? Belezinha. Então tá, vamos assistir. Que foi, Luluca? Sai, sai. Gente, tem tudo isso porque tem um pernilongo. Escuta, escuta. Mami, será que ele morreu? Pessoal, nós estamos deitados aqui, arrumamos um tripé, né, Mami? Colocamos no teto, né, Lu? No teto, gente. E nada da nossa comida chegar. Eu tô Pessoal, com muita vou fome. Contar uma coisa pra vocês. Cancelou o nosso pedido, né, Mami? Problemas com o entregador. É, e agora a gente teve que pedir de novo. E aí a gente vai ter que esperar, né, Mami? Eu já tô com muita fome agora, hein? Meu estômago tá colando atrás das nas costas. A minha barriga tá assim, ó. Não vai soltar pum. Não, Mami! Minha barriga tá assim, ó. Fome. Dormiu, Mami? Você tá me dando um soninho. Nossa, pior que também tá. Pior que também tá me dando. Vamos dormir um pouco, então? A gente cochila. A hora que o entregador chegar, a gente acorda. Mas como que a gente fez a ver se ele chegou? Vai tocar o telefone? Mas a gente tá no carro, a gente não escuta o telefone de casa. Mas e se ligar no celular? É, mas a gente vai ver ele, vai ouvir a buzina dele, né? É. Eu não sei se ele vai buzinar. Né? Boa noite. Boa noite. Lá vai a minha mãe. De meia. Ela tá de meia, gente. E eu vou ficar aqui dentro do carro. Minha mãe vai lá fora pegar. Vai lá, mami. Meu Deus. Toda série leve pegar minha comida. Vou fugir, Lulu. Fugir pra vou onde? Pegar os lanches, eu vou fugir. Não, mami, não foge não. Volta pra cá, hein? Volta pra cá! Olha, a folheira ainda está lá. Olha, tem um passarinho lá na rua, gente. Eu não quero, quero. Não quero, quero lá na rua. Foi, minha mãe. Vou fugir com o seu lanche. Não, mami, não. Olha lá quem chegou interessado em comer, gente. Chegou a comida, gente. Tava com fome, hein? Eu também, Luluca. Vamos comer. Ai, mami, tá frio, né? Ficou friozinho aqui, gente. Tava com muita fome, Luluca. Eu também. Não tava com muita, mas eu tava com fome. Muita. Tava até com frio de fome. Ah, não, Lu. Nós fechamos os vidros, pessoal, porque primeiro tava fazendo muito eco lá fora e porque tava entrando muito bicho aqui. Barriguinha cheia, Luca. Ai, mami, tá me dando um soninho. Eu também. Vamos dormir? A única coisa ruim é dormir sem escovar os dentes, né? Ai, é verdade. Dá uma agonia, né, mano? Fica tipo... Parece que tem lanche e salada. Parece. Ai, tá um verdão aqui, né, Lu? A gente arrumou um pouco aqui, ó, e colocou aqui na frente, tipo... Os lixinhos, o que sobrou, né, Lu? E agora, boa noite. Luluca dormiu, gente. Então vou dormir também e a gente se vê de manhã. Pessoal, confesso que não vai ser muito confortável aqui, né, Mami? Não, porque a gente, quando vira, a gente bate o osso aqui, né, Lu? É, e aqui, olha isso aqui. Tem tipo um... O Luca já é meia-noite, gente. E tem um... Apaga, apaga. E tem tipo um degrau aqui, sabe, gente? E atrapalha muito esse degrau. Ixi, ai, esse, acho que é o tablet. Ai, é o tablet também na minha perna aqui. Ó, põe ele no suporte pra gente não bater nele, não estragar. Ai, vou botar lá na frente, mano. Deixa tá. Eu seguro. Que é do jeito que a gente é desajeitada, né? Foi? Foi. Então, Luca, boa noite. Ai, a pandinha. Ai, tá doendo meu osso. E tá doendo meu também. O cox, né, Mami? É. Agora vai. Boa noite, gente. Boa noite, Lu. Gente, eu liguei o flash aqui. Tirei várias fotos antes. Mas é só pra mostrar pra vocês que a Luluca vai ficar super confortável. Olha, gente. Gente, eu não caibo. Porque, ó, aqui eu tô o máximo que eu posso aqui pra frente. Tá até com esse negócio aberto. E aí fica assim, ó, minha almofada aqui. Mas minha perna não cabe, pessoal. Olha ali. Vai ficar super confortável, Lu. Super, gente. Aí eu tenho que virar de lado, assim, ó. E encolher a perna. Aí eu caibo. Lu. Oi?
Eu escutei um barulho. Que barulho você não escutou? Não. Pode ser só um bicho, mas eu acho que... Pode, mas... Sei lá, mano. O vidro não dá nem... Tá, né? Sempre acontecem essas coisas loucas quando a gente vai passar a noite nos lugares, mami. Se... Que foi, Lu? Ah, não, é um reflexo. Meu Deus, que susto. Ai, mami, que medo. Ai, ai, meu... Mami. Deus, eu falei, Luísa. Eu falei. Deita, mami. deita. Mami, que deita, menina. Eu falei que eu escutei alguma coisa e agora a luz apagou. Ai, mami. Ai, mami, tô com medo. Ai, mami, tô com medo, por favor. Calma, calma. Mami, me dá a mão, mami. Isso aqui foi, Luísa. Que foi? Mami! Que foi? Depois. Falou, gente, mas nossa, o bug tá muito louco, mami. Ele tá... Ai, Lu. Ai, mami. Ele tá tentando abrir outra porta, meu Ai. Deus. Gente, onde ele tá indo? Ele tá indo lá na frente. Nossa. Ah, não, gente. Não é possível. O bug vai embora. Bug, mas... Mami, Lu. Mami, você acha melhor a gente entrar? Eu não quero ficar aqui, não. A hora que ele der a volta pra cá, vamos sair correndo, Lu. Mas, mami, tá aberta a porta de casa? Tá. Ai. E o meu tênis? Eu vou botar no meu tênis, então, tá? Então põe, Lu, se prepara. Fala baixo. Oi, a gente sai correndo, tá? Não, meu Deus. Pronto. Pronto? Pronto. Espera. Se você sair desse lado agora aqui, não vai dar tempo de chegar. Tem que esperar ele dar a volta. Aí, ó, tem que sair por essa porta. Não, mami, foi meu pé, foi meu pé. Espera. Espera ele dar a volta e sair aqui. Vai, passa pro banco da frente. Por quê? Porque se as duas saírem pela mesma porta, não dá tempo. Tá, mas é que mas eu vou ter que trocar as coisas de lugar, porque tem uns livros. Ai, é verdade. Cadê ele? Tchau, Bug. Mami, vai, Lu, se prepara, Lu. Não, mami, peraí, não dá. Lu, agora. Oi. Abre, Lu. Tá aberto. Vai. Agora eu abri. Ai. Quando você falar, tá? 1, 2, 3 e... Já. Ele foi embora. Lu, vamos pro quarto. Ai, não, ele tá ali. Aonde? Lá na rua. Tchau, Bug. Tchau, Bug. Vai dormir. Gente, mami, você não deixou o portão assim aberto? Não, Lu. Acabou. Agora a gente tá trancada aqui dentro. Vamos embora, vamos nos trancar no quarto e dormir de verdade. Pessoal, infelizmente falhamos no nosso desafio de passar a noite no carro, né? Porque o Bug apareceu e... Tudo bem que ele é uma
pessoa toda a produção, ele não vai fazer nada, né? Mas a gente fica tensa. E a gente então... não tava preparada pra isso, né, amor? Exatamente. Então a gente vai dormir aqui em casa. Ele nem avisou que ele estaria aqui. Exatamente, ele apareceu muito do nada. Então, a gente vai ficar aqui em casa mesmo. Vamos dormir aqui e... desafio falho. Mas se vocês deixarem muitos likes, a gente pode passar a noite em outro lugar e torcer pra nesse outro lugar o bug não aparecer e a gente cumprir nosso desafio. Ele foi embora. E mesmo com essa parte tensa do bug, foi divertido demais e eu amei, gente. Então, não esqueçam, se vocês gostam desses vídeos de passamos a noite em tal lugar, deixem muitos likes. Bora dormir? Agora tomar banho, escovar os dentes. É, agora a gente pode fazer tudo. Pode tomar banho. Eu já tinha tomado banho antes de vir, né, gente? Mas eu vou tomar outro banho. A Milly bocejando. Aí eu vou tomar outro banho, vou escovar meus dentes. E tudo certinho. Vamos limpar o carro, né, mami? Amanhã, né? É, amanhã. Mas vamos só trancar o carro, né, mami? Mas pode ficar tranquila porque o bug se foi. É, o bug foi, né? Foi. Foi, gente. Tchau, tchau. Amo vocês.